Ó, a tampa também abriu, ó, abriu as duas. Olha. É doido. Aí a filha vai lá. Também caiu num buraco feio ali, viu? Tu é doido, moleque. Vai embora na trilha. Vamos ver o boiadeiro aí, né? Você tá doido. Caminhão maior. Vazio, galera, tá vazio. Soltou, ele soltou. Pisou pra subir a outra. Você tá doido, motorista? Olha. Tu é doido. Passou colado ali, viu? O homem é bom. Motorista qualificado. E ele vai subir. O outro ainda tava lá no meio ainda. Mas quem fez bonito foi ele, viu? Você tá doido. Agora a galera criou coragem, galera. Tá descendo todo mundo. Deu uma secada também, né? Ajudou. Olha, motorista não. Tem que esperar, que os outros tá lá no meio ainda. Se ele botar, ele fica lá no meio. Olha. Tu é doido. Foi-se embora. Tá pesado, parece que esse tá pesado. Esse caminhão ainda tá lá, ó. Era bom dar uma esperada, né, pra não perder o embalo. Ó, parece que é isso que ele vai fazer. Não sei se algum trancou lá, vinha outro de frente, provavelmente. Aí tá trancado lá, ó. Você tá doido. Vamos pra lá agora.
Outro lado da ladeira. Aí a fila que tá lá, dos dois lados da pista, aguardando ali pra quando liberar aqui eles vêm. Aí. Aqui também dos dois lados da pista. Aí galera, dos dois lados da pista, das duas ladeiras, tá desse jeito aqui, viu? Travado aí. Só libera quando um sair da frente, né? Porque os caras botam do lado pra passar. E fica assim. Mas agora vai liberar, galera. Vai liberar. Quando passava um objeto chamado lençolado. Aquilo quando passava aqui no cortado aqui, o espírito saía do corpo e ficava o outro lá na frente, tá saindo do meio. Tá saindo do meio e vai liberar. Cadê a mangueadora? Cadê a mangueadora? Não tô aqui não. Agora nós vamos pro outro lado. Vamos embora direto aí pro rumo do Rio Uruará, que tá atravessando por cima. Aqui já tá liberada a pista praticamente. Ó. O outro lado veio com tudo, viu? Subiu bonito. Você tá doido. Bora. Bora, pode entrar. Aí, galera. Se não meter outro aqui na contramão, tranca de novo se eu meter. Vamos seguir viagem. Olha aí, galera. Chegamos aqui no Rio Uruará. Você tá doido. Olha como é que tá aí. Água passando por cima, a fila de carro aqui. Quem tem coragem passa. Olha como é que tá de água aqui pra baixo. Tu é doido. O rio é pra ali, ó, atrás dessa matinha. E até aqui a água dele tá, ó. Você tá doido, ó. Como é que tá alagado? Vamos chegar lá. Uns passam, outros não passam. Carro pequeno acho que só passa no guincho, na prancha. Opa! E aí, galera, botar pra passar em cima da prancha.
Olha o trator aqui, esse daqui é que puxa a galera. O cara desliga o carro pra não entrar água e o trator puxa. Bichão bruto. A fila de carro até lá em cima. E o mar de água aí, ó. Você tá doido. A água cava, galera. Cria vários buracos aí. Correnteza. Trator acho que vai puxar alguém aqui. Vai botar pra puxar. Cadê o Leonão? Foi embora, safado. O reboque vai passar. Doido. Tá doido, ó. Tá na lanterna do reboque lá a água. A porta bagageiro do ônibus abriu, ó. Tu é doido. Perigoso cair a mala do povo. Tá vendo lá? Acho que é o bagageiro dele. Olha lá. Abriu mesmo. Você tá doido. O reboquezinho chegou lá no final. É, galera, aqui dá uns 300 metros de água, viu?
No mínimo uns 300 metros de água aqui pra atravessar. Você tá doido. Embora, foi-se embora. Tu é doido. Olha o tanto de água. Ó, a tampa também abriu, ó, abriu as duas. Tu é doido, né? Tomara que não tenha mala lá nem nada. Coragem, viu?
Orei prata lá vai botar. Caminhonete também vai vir, bora ver. Micro-ônibus passou de boa. Lá vem um reboque de novo. Uma filinha de carro aqui, ó. A fila de lá tá maior, do lado de lá. Ué, é doido, é? Olha o tanto de água. Caminhonete. Você tá doido. Coragem, viu, o cara passar aí de caminhonete. É um quadriciclo lá, ó, galera. Atrás do caminhão. Será que o caminhão tá puxando ele, o trator? Bora ver. Eu acho que tá puxando, né? Ele passar só é perigoso. Talvez ele tá vindo no vácuo do caminhão, do trator, quer dizer. Buraco, ó. Buraco. Ah, vem um carro também, ó. Celtinha. Rapaz, não tá vindo puxado não o quadriciclo, viu? Tá vindo sozinho, sozinho. Só pegando o vácuo aí dos carros. Diminui um pouco a água, né? Você tá doido. Broto.